na rua. A mãe é dele? É. Dá pra confundir vocês tomado. Dois agora, velho. O cara que chama esse saco. O meu Eloy fala que é o seu, velho. Eloy que nem eu, né? Não tem muito barulho, né? Tem PNT, né, cara? Ah, é? Aí tem reta T.
motor? Ué, perdeu.